Gravando? Tá gravando. Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal do Iglu. Eu sou o Igor Arenque e hoje vou contar aqui uma breve história de como eu iniciei essa minha coleção aqui, tá legal? Então roda a vinheta! Pessoal, e antes de começar essa história, eu quero convidar você aqui, caso ainda não seja inscrito, considere fazer a sua inscrição, clica aí nesse botãozinho vermelho que tá aí, ó, clica aí e se inscreve aqui no canal do Iglu, ative os sininhos para receber as notificações de quando tiver novos vídeos e já deixa o seu joinha, já deixa o seu like e depois também comenta aí no comentário. Comenta aí embaixo o que você achou desse vídeo aqui, tá bom? Também siga o canal do Iglu lá no Instagram, diariamente eu posto fotos da minha coleção de action figures, DVD, Blu-ray, enfim, tudo, tá bom? Bom pessoal, a história de hoje é breve, eu não quero fazer um vídeo muito longo não, mas eu, brevemente aqui eu vou contar como eu iniciei a minha coleção. Se você não assistiu a minha participação na Hora do Colecionador, do blog do JC, lá eu contei um pouquinho, vou deixar o link aí embaixo também para você assistir, caso ainda não tenha visto. Mas lá eu contei um pouquinho da história de como eu iniciei a minha coleção, né? Aliás, deixa eu pegar aqui qual foi o item que deu início a tudo isso aqui. Eu já falei em outros vídeos, mas eu iniciei a minha coleção com os famosos e queridos VHS. No caso, este aqui, o Street Fighter, foi o primeiro filme que veio para minha coleção, que eu comprei lá na locadora Real, aqui na Paz de Barros, na Mooca. Saudosa Real Vídeo, que aliás está no Nostalgia. Deixa eu pegar o Nostalgia aqui. Nostalgia não, no Cinemagia. É que é pura nostalgia assistir isso aqui. Cinemagia, essa edição maravilhosa aqui em Blu-ray, que imita aqui um VHS. Se você não tem, corre, porque acho que tá acabando, hein? Vai lá, acho que é na Fan DVD, né? Vai na Fan, não é jabá, mas merece, né? Fan DVD aí que tem ajudado tantos colecionadores aí das antigas a continuar com suas coleções e também ajudando a nova galera que tá chegando aí, que quer colecionar. Mas enfim, foi lá na Real que tudo começou. Eu alugava filmes lá todo final de semana, aí um belo dia que eu fui devolver, uma segunda-feira, né? Fui devolver um filme, tinha uma entradinha diferente ali, eu falei, caramba, o que será que é aqui? Eu desci, quando eu vi, lá embaixo tinha uma loja, a loja da locadora, que vendia fita, tinha um monte de fita lá à venda. Aí eu falei, nossa, eu quero comprar, eu quero ter esses filmes em casa. Comecei a juntar a grana do lanche que meu pai me dava, né, para comer no recreio. Guardei o dinheiro do lanche e comecei a comprar fita. Comprava, sei lá, duas fitas por mês, né? Não era muito barato. Mas enfim, comecei com os VHS. E aí tem alguns até hoje, alguns eu me desfiz, mas tem alguns aí na coleção. Aliás, devo um vídeo especial dos meus VHS, né? Vou fazer, pode ficar tranquilo. Mas depois do VHS, o que veio? Veio o DVD. Um dia lá na escola, isso em 97 já, isso aqui foi em 93, 94, então lá para 97 estava chegando, né, os DVDs no Brasil, e eu tive uma grande ideia junto com um amigo meu lá na escola, que também gostava muito de filme, de abrir um site, né, de vendas de filmes, de DVD. E aí eu comprei, naquela época, um site muito famoso que vendia bastante, era muito forte, era o DVD World. Então eu entrei no DVD World, comprei lá um filme qualquer, o mais barato que tinha, só para ver como que era todos os trâmites, né, de compra, para chegar em casa e tudo mais. A internet era novidade naquela época, ainda mais para um garoto de 17 anos. E o primeiro filme que eu comprei foi esse aqui. Esse DVD do Melhor Impossível. Melhor Impossível com Jack Nicholson. Aliás, deixa eu mostrar para vocês. É um DVD dupla face, né? De um lado ele é widescreen, do outro ele é 4x3, olha aí. E tem aqui uns
catálogo. Olha que legal! Este disco DVD contém menus em várias línguas, tá? Vocês lembram disso aqui? Olha que nostálgico, muito bacana. Tem aqui um pequeno catálogo. Esse aqui acho que não é... Talvez eu tenha inserido aqui, não me lembro. Não, é setembro de 2001. Isso aqui deve ser de algum DVD que eu me desfiz, mas acabei guardando o catálogo, que era muito comum naquela época. Os DVDs virem com os catálogos, né, dos filmes que estavam sendo lançados. Tem aqui um livreto, uma breve sinopse do filme, que é muito bom, recomendo demais esse filme, afinal de contas é Jack Nicholson e Helen Hunt. Helen Hunt, que eu conheci naquele seriado Mad About You, né? Mad About You. Muito bacana esse filme aqui. E continuando, eu comprei esse filme, não conhecia, era o mais barato que tinha lá, comprei, chegou, aí eu fui contar pro meu amigo lá, o Rafael, né, como que foi e tudo mais. Resumindo, não abrimos a loja. Não abrimos a loja, eu fiquei com esse DVD aqui, e aí eu iniciei a minha coleção. Aí eu comecei a trabalhar, juntei ali a minha graninha, com paciência e tudo mais, e fui comprar o meu primeiro aparelho de Blu-ray. Comprei meu primeiro aparelho de Blu-ray da Sony. Não me recordo se foi nas Casas Bahia ou no Ponto Frio, foi no Ponto Frio, lá na Penha. Eu ia muito pra Penha, né? Eu tô falando nos vídeos aí, enfim. Que naquela época o shopping mais próximo que tinha de casa era da Penha, então minha mãe me levava sempre lá. Então comprei o meu primeiro DVD e junto com o DVD vinha um filme, né? E aí dentro da caixa tinha um catálogo que você poderia escolher um outro DVD. O filme que veio junto era o Titanic, sim, o Titanic. E o filme em DVD que eu pedi, no caso também era para DVD World, era o filme do Godzilla. Eu não tenho mais esses filmes. Eu me desfiz quando eu troquei, né, pra Blu-ray. Hoje eu tenho Blu-ray do Titanic, do Godzilla, mas naquela época não tinha a cabeça que eu tenho hoje de colecionador e resolvi me desfazer, mas tudo bem, faz parte. E aí comecei minha coleção de DVDs, que, né, tá tudo ali em cima, onde vocês acompanham aqui o dedo, ó, tudo isso aqui é DVD, e mais um pouquinho aqui embaixo. Muitos eu me desfiz porque eu acabei trocando, né, por Blu-ray. Tem filmes que não fazia questão de continuar. Não me arrependo, da maioria, uns outros sim. Tanto é que venho correndo atrás deles novamente, mas também é para ter na coleção. Enfim, vida de colecionador é assim mesmo, né? Ainda mais colecionador que está aprendendo, que está começando naquela época, né? E aí eu comecei então a entrar na era do Blu-ray. Ah, comprei meu primeiro Blu-ray. Sabe qual foi o meu primeiro Blu-ray? Bom, na verdade eu comprei três Blu-rays aí de uma vez. Os meus primeiros três Blu-rays foram esses aqui, ó. Transformers, o primeiro filme de Transformers, né, que é duplo, olha só. Tá aqui, Blu-ray duplo, cheio de extras e tudo mais, parte de trás aqui. O primeiro filme é sensacional, eu gosto bastante. Bombadinha. Aí eu comprei junto com ele, comprei este aqui, o Blu-ray do Shrek, né? Eu queria ver uma animação em Blu-ray, em Full HD, pra ver como que era, se era bonito mesmo. Isso, é sensacional. Ainda mais essa animação aqui, que é muito bacana, do Shrek. Aqui a parte de trás, né? A lombadinha, Shrek. E também me lembro de ter comprado este filme aqui, ó. Homem de Ferro, já iniciando a coleção da Marvel. Foram esses três aqui. Foram esses três filmes que eu comprei. Esse aqui, ó, é enluvado. Ah, raridade isso aqui, hein? Raridade, aqui a parte de trás, também Blu-ray duplo, aqui ó, azul, aqui a parte de trás, a lombadinha,
E essa luva marota, marota, bonitinha, né? Bonitinha essa luva aqui. Pois é, só que antes mesmo de comprar o meu aparelho de Blu-ray, que eu só fui comprar depois que eu casei, eu consegui comprar um videogame, né? Um PS3. E o PS3, como todos vocês sabem, ele lê Blu-ray. Então eu, durante um certo tempo, eu pude aproveitar estes três primeiros Blu-rays aqui e muitos DVDs. Eu assisti no meu PS3, aquele FAT, né? Aquele primeiro que foi lançado, depois eu troquei ele por um PS4 e tudo mais. Até que quando eu casei, eu montei o meu segundo home theater, então eu comprei aquele home theater in a box da Samsung, que tem Blu-ray, tem tudo, só não era 3D, eu não gosto muito de 3D, e aí eu finalmente tinha o meu aparelho dedicado aí de Blu-ray, que era um home. Hoje eu tenho outro aparelho, Sony, que inclusive vou deixar aqui nos cards o vídeo onde eu mostro todo o meu setup. Eu mostro minha televisão, o meu aparelho de Blu-ray, mostro o meu videogame, enfim, mostro tudo, o meu home, mostro tudo lá. E é isso, continuo colecionando até hoje, comprando filmes aí todo mês, a coleção só cresce. Como eu já falei, né, a parede de trás aqui eu vou modificar toda, vou fazer toda a parede toda de prateleira aqui para poder continuar colocando os meus filmes, porque o espaço aqui, como vocês estão vendo, já está acabando. É isso aí, o que está acabando também é o meu vídeo, eu espero que vocês tenham gostado aqui dessa breve história de como eu iniciei a minha coleção. E eu continuo com ela, né? Continuo aqui com a minha coleção. Aqui, ó, vou encerrar segurando aqui o Cinemagia, que sensacional. E queira ou não, tudo começou aqui na época do VHS. Então, ó, muito obrigado às locadoras, muito obrigado por disponibilizar esses filmes aí para venda, porque é uma paixão, eu adoro isso aqui. Vai ficar aqui pro meu filho, não sei o que ele vai fazer com isso, ele vai vender, se ele vai jogar fora, se ele vai queimar, mas vai ficar para ele, porque eu não vendo. É isso aí, pessoal. Digam aí então nos comentários como que vocês começaram a colecionar. Já faz tempo, começou a colecionar agora? E ó, vai com calma, não precisa se afobar não. Vocês estão vendo aí que estamos vivendo a festa do catálogo, né? Muitos títulos antigos sendo relançados. Muitos títulos que inclusive estou trocando, né? Do DVD pro Blu-ray. Alguns filmes que eu acho que... Deixa passar. Ambulância. Pronto, foi embora a ambulância. Continuando e finalizando, né? Nem sei mais onde eu tava. Enfim, eu estava agradecendo. Ah, é. Não se afobem, porque os filmes estão sendo relançados, tá? Vai com calma. Não é barato, eu sei. Mas, pechinche, vai aí no Mercado Livre, Shopee, sabe? É onde eu costumo comprar muitas coisas também. Principalmente no Shopee, não é propaganda, tá? Mas eu indico vocês irem lá pesquisar e tal, e sempre negociem, galera, não paga preço cheio não, negocie ali com o vendedor, vê se ele dá um desconto, porque tem que valorizar o nosso dinheiro aí. E é isso então, eu agradeço a você por ter assistido esse vídeo, deixe o seu like, deixe o seu comentário, deixe o seu joinha, siga o canal do Iglu aqui no YouTube e lá no Instagram, tá bom? Deixa aí nos comentários, então, fala como que você iniciou a sua coleção e a gente se vê no próximo vídeo. Um forte abraço, eu sou Igor Arenque, até mais!